Alexandre Correia fala nesse vídeo que eu vou mostrar agora para vocês que a Ana Hickman se faz de esquecida e não tem gratidão pelo bem que ele fez a ela. Vamos ver. O que é importante ressaltar é que eu estou do lado da Ana desde 1998. Então são um quarto de século de história, 25 anos. É o que muitos executivos às vezes gastam na carreira dentro de uma multinacional, dentro de uma grande empresa. E mesmo a Ana não tendo nenhum reconhecimento disso e fazendo questão de ter deletado isso de sua memória, agora que é conveniente, porque sempre se mostrou grata, agora ela não se mostra mais. É que eu enveredei os meus melhores esforços para transformar uma menina do Rio Grande do Sul, do interior do Rio Grande do Sul, na única marca de licenciamento desse país. Ana Hickman é a única marca de licenciamento desse país. E ela começou em 2002. Eu já estava atuando ao lado da Ana, trabalhando arduamente.